Paulo. Sempre uma alegria poder revê-lo. Pastor William, que Deus abençoe. Nosso irmão líder dos varões, nosso irmão de novo. Deus o abençoe, né? Também o nosso irmão Rogério, que entrou em contato conosco e teve coragem de nos convidar. Deus abençoe a sua coragem. Quem encontrou o texto, diga amém. Amém. Assim, abençoou o Senhor o último estado de Jó, mais do que o primeiro. Jó veio a ter 14 mil ovelhas, 6 mil camelos, 1.000 jumentas, 1.000 juntas de bois, perdão, e 1.000 jumentas. Também teve 7 filhos e 3 filhas. Chamou o nome da primeira Gemima, da outra Késia e da terceira Kerem Rapuque. Em toda a terra não se acharam mulheres tão formosas como as filhas de Jó. E o seu pai lhes deu herança entre os seus irmãos. Depois disso viveu Jó 140 anos. Viu a seus filhos e aos filhos dos seus filhos até a quarta geração. Então morreu Jó, velho e farto de dias. Amém. Glória. Amados, o livro de Jó é um dos livros mais impactantes da Bíblia. É um livro que requer muito tempo para se estudar, para meditar. É muita gente que fala no livro, são muitos pensamentos. Como nós precisamos compreender um pouco, boa parte dos estudiosos, dos sábios, eles declaram que o livro de Jó é de autoria de Moisés. Também, de acordo com alguns eventos e algumas coisas que se narra dentro do livro, alguns dizem que Jó foi contemporâneo de Abraão. Enquanto Abraão vivia em Ur dos Caldeus, Jó vivia na terra de Uz, no mesmo contexto, nos mesmos dias. Tanto é que o livro de Jó não faz menção de lei, não faz menção de profeta, não faz menção de sacerdote. Então você entende pela declaração de todos os personagens que esse livro é muito antigo. De acordo com alguns historiadores, e se você tiver condição de um dia ter uma Bíblia em ordem cronológica, você vai ver que inicia-se o livro de Gênesis, capítulo 1, 2, 3, 4. Após a queda de Adão, Abel, Caim, se narra a história de Jó, né, os filhos de Adão. Aí entra na história de Jó, narra a história de Jó, depois parte para a história de Abraão. Mas o que precisamos compreender é que o livro de Jó é uma linguagem poética. É uma das histórias reais da Bíblia, tá? O livro de Jó não é ficção, não é história. O livro de Jó é uma experiência verdadeira. Aleluia. Jó passou por tudo isso que a Bíblia diz. Só que para entendermos lá o versículo tema, que o Senhor abençoou o Senhor, o estado de Jó, mais do que o primeiro, nós precisamos entender um pouco do livro de Jó. Gostaria de poder falar com vocês aqui um mês inteiro sobre Jó, mas o tempo é pouco, né? Mas vamos entender um pouco sobre o que Deus trouxe ao meu coração. É verdade que as características de Jó, nós encontramos várias. Jó é um exemplo de paciência. Jó é um exemplo de sinceridade. Jó é um exemplo de confiança, de segurança. Tem uma certeza inabalável. Mas meditando sobre o tema e falando com Deus, Deus trouxe ao meu coração para meditar com os irmãos sobre a fidelidade de Jó. Poderíamos falar sobre paciência, sobre sinceridade, sobre humildade, sobre confiança, mas Deus nessa noite quer falar conosco sobre fidelidade.
E a fidelidade de Jó como exemplo para nós. É claro que eu não desejo, nem para quem me odeia e se declara meu inimigo, o que Jó passou. Então entenda que eu já vi pessoas dizer: Senhor, me dá a paciência de Jó. Não ore assim. A Bíblia vai te declarar do versículo de número 1 ao versículo de número 5, vai nos inserir dentro da história e apresentar a pessoa de Jó. O texto vai dizer que Jó era um homem íntegro, reto, temente a Deus e se desviava do mal. Do versículo de número 3, vai dizer: possuía ele 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 500 juntas de bois, 500 jumentas, e tinha também grande número de servos, mostrando que Jó, além de ser íntegro, reto, temente a Deus e se desviava do mal, primeiro, Jó era crente. Jó servia a Deus. Segundo, Jó era um grande empresário dos dias dele. Lembrando que nos dias de Jó não havia a tecnologia que temos hoje. Mas Jó aqui, ele trabalhava em diversos ramos. Olha só, de acordo com o contexto, você entende, 7.000 ovelhas. Ovelha produz o quê? Lã. Então Jó tinha uma fábrica de tecido. Segundo, ele tinha 3.000 camelos. Camelo serve para quê? Transporte de pessoas, né? Então ele tinha 3.000 camelos para trabalhar de Uber para ele. No deserto, transporte é camelo. Então ele tinha 3.000 táxis, vamos dizer aí, uma frota. Ele tinha 500 juntas de bois, ele tinha no mínimo 500 tratores para a terra. Junta de boi é para a terra. Próximo, ele tinha também jumentas, 500 jumentas. Jumenta aqui é para levar carga. Então ele tinha uma empresa de transporte para, né, especiarias, ele tinha um transporte de pessoas, ele tinha trator para alugar, e ainda assim na casa dele não faltava roupa, porque ele tinha uma fábrica de tecido através das ovelhas. E diz o texto que ele tinha muitos servos ao seu trabalho. Então Jó, no contexto lá, ele era um dos homens mais ricos que havia na região. Era tão rico que diz o texto que ele tinha 10 filhos, 7 homens e 3 mulheres. E os filhos de Jó eram tão dobocas que cada dia um fazia o jantar em casa. Então tinha jantar fora de segunda a segunda. E convidava as irmãs. Então as irmãs de Jó todo dia ia jantar na casa de um irmão diferente. Dá para imaginar isso? Fechava o círculo, iniciava na segunda, já ia na casa do irmão, que foi na segunda, e vai comendo. Só que Jó é um homem que, além de ser servo de Deus, empresário, pai de uma grande família, dava uma vida abençoada para os seus filhos, Jó também tinha a posição de sacerdote no lar. Tanto é que quando os filhos de Jó se reuniam para fazer festas, os banquetes que eles faziam, Jó chamava todos eles de madrugada e dizia assim: vamos orar. Vai que algum de vocês pecou contra Deus em pensamento. Antes que Deus mande fogo do céu e mate vocês, vão para o joelho orar. Então intercedia pela família. É só para mostrar quem era Jó. Ah, mas Deus restituiu o que em Jó? Então Jó tinha muitas posses. Só que entenda que há um plano de Deus aqui em provar Jó. Entenda isso, entenda. Deus prova. O diabo tenta. Deus prova. E o diabo tenta. Deus tem um plano em provar Jó. Isso é claro no texto. E toda aprovação que vem de Deus, ela não vem para te matar. Ela não vem para te fazer desviar. Ela não vem para te fazer desistir da promessa. Pelo contrário, todas as provações que vêm da parte de Deus, elas vêm para te aperfeiçoar.
Porque Deus, melhor do que ninguém, sabe o que nós vamos enfrentar amanhã. E diz o texto no versículo 6 que certo dia os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, e veio também Satanás entre eles. Vamos tirar uma dúvida aqui. Quem são esses filhos de Deus? Irmão, entenda, anjo não é filho. Anjo não foi gerado. Anjo foi criado. E em que momento o ser humano se torna filho? Quando crê no Senhor. Quando aceita Jesus como Salvador. E diz João capítulo 1, versículo 12, que todo aquele que aceitar a Jesus como Salvador, ele te dá a condição de ser feito filho de Deus. Então anjo não é filho, anjo é criação de Deus. Então o texto nos faz compreender que há um culto. Aí alguém olha e diz assim, mas dá a entender que o diabo vai até o céu para falar com Deus. O diabo e os anjos não precisam ir no céu para falar com Deus. Por quê? Porque o mundo espiritual, tanto anjos caídos como anjos fiéis, eles não precisam ficar indo no céu e voltando dizendo, ó Deus, eu guardei a tua igreja lá, tá? Estou voltando para lá. Não, eles têm a certeza da onipresença de Deus. Somos nós que precisamos vir no culto para ter um senso de onipresença de Deus. Aleluia. Tanto é que eu ouvi aqui dizer que nós estamos reunidos nessa noite na presença de Deus. Então eu imagino que há um culto. E os servos de Deus, os filhos de Deus, que era a linhagem real, você vê isso lá em Gênesis 6, quando diz o texto, e os filhos de Deus enamoraram e começaram a gostar das filhas dos homens. Alguém diz que é anjo. Não, irmão, anjo deseja as mulheres da terra. Os filhos de Deus ali é a geração descendência de Sete. Uma linhagem fiel, uma linhagem que busca a Deus, uma linhagem que clama a Deus. Mas como acontece ao longo da história, os filhos de Deus sempre estão olhando para as filhas dos homens lá fora, dizendo, olha lá. Aleluia. A lá do mundo é mais bonita do que a daqui da igreja. É. Eu acho que eu vou lá dar um rolê no mundo. Então tem um culto. E entre os filhos de Deus vem o diabo no meio deles. Aí o Senhor vai perguntar, de onde vens? E o diabo diz, eu venho de passear pela terra e rodear por ela. Estou perambulando por aí. Aí Deus vai olhar para o diabo e vai dizer assim, tem visto o meu servo Jó? É Deus que dá testemunho de Jó, homem íntegro, reto, temente a Deus e se desvia do mal. Como o diabo não é onisciente nem onipresente, então nos faz entender que Deus está recebendo o culto dos servos e no meio da igreja ali vem o diabo. Aí o Senhor olhou e disse, tem visto o meu servo Jó? Aí o diabo olha e diz, sim. Ele é íntegro, reto, temente a Deus e se desvia do mal? Sim. Aí o diabo olha assim, mas também o Senhor tem dado bens para ele, o Senhor tem cercado a casa dele, o Senhor tem guardado ele em tudo e abençoado ele, e tudo que ele tem se multiplica cada vez mais. Assim, qualquer um é reto, íntegro e temente ao Senhor. Mas tira tudo que ele tem e verá se não blasfema de ti. Mas quem falou em primeiro plano de Jó não foi o diabo, foi Deus. O diabo ali, Deus estava usando o adversário para provar Jó. Só que o interessante é que Deus permite o diabo tocar. Aí diz o texto que os rebanhos de Jó estão no campo, os empregados. Aí acontece, sabe, Deus vem, toma uma terra, toma um rebanho, cai fogo do céu, mata todo mundo. E o interessante da história é que sempre sobra um para trazer a nova. Os irmãos, ou os filhos de Jó, as irmãs e os irmãos estão todos reunidos ali numa casa. A casa caiu e matou os 10 filhos
Jó perde tudo. Perde os bens. E perde os 10 filhos em uma só vez. Mas você aprende sobre a fidelidade de Jó no meio da provação. Porque vai dizer no versículo de número 20. Então Jó se levantou depois de todas as notícias, rasgou o seu manto, rapou a cabeça e lançando-se em terra, adorou. No pé da cama de madrugada, a gente xinga. Ele perde tudo: pano de saco, rapa a cabeça, vai pro pó e adora. Oh, aleluia! Que fidelidade é essa? Aleluia! Aí diz o texto, no capítulo 2: em outro dia vieram os filhos de Deus apresentar-se de novo. Outro culto. Veio entre eles o diabo. O Senhor diz: de onde vem? Ele diz: de rodear a terra e passear por ela. Outra tradução diz assim: venho de andar pela terra e ficar para cima e para baixo sobre ela. Sem lugar. Aí o Senhor olha para o diabo e diz no versículo 3. Então o Senhor disse a Satanás: observaste o meu servo Jó? Não há ninguém na terra semelhante a ele. Homem íntegro, reto, temente a Deus e se desvia do mal. Ele ainda conserva a sua integridade, embora me incitastes contra ele, para o consumir sem causa. Deus tinha um plano de provar Jó. Só que o diabo vai olhar para Deus, então toca nisso que o Senhor vai ver se ele não murmura. Porque ele é rico, eu sei quem ele é, eu vejo ele, ele tem crescido muito. Mas toca para mostrar o quanto o nosso adversário é terrível. Isso aqui, no livro de Jó, revela como o diabo é ardiloso, como ele é cruel, como ele não perdoa. E ele diz: então toca. Deus diz: tá bom, vai lá e toca. Tocou e Jó adorou. Aí o Senhor diz: você me incitou contra ele, sem causa alguma. Aí o diabo olhou para Deus e disse assim: então faz o seguinte, pele por pele, e o homem dará qualquer coisa pela sua vida. Toca nele na saúde e verás que blasfema de ti. E o Senhor olhou para o diabo e disse: tudo bem, toque, mas não lhe tire a vida. Não. Diz o texto que na mesma hora Satanás saiu da presença do Senhor. Feriu a Jó de uma chaga maligna, de uma enfermidade terrível. Alguns historiadores vão dizer que essa enfermidade é a lepra no seu mais alto grau de destruição. Que grau é este? É o ponto de toda a cartilagem do corpo cair. Um exemplo: instantaneamente o diabo tocou, com permissão de Deus, e começou a aparecer no corpo de Jó feridas. Começou a estourar feridas. A pele começou a sair do corpo de Jó. Jó começou a ficar em carne viva. Imagina, pus saindo do corpo. O nariz de Jó cai. As orelhas de Jó caíram. As unhas do dedo começaram a cair todas. E Jó é ferido de uma chaga maligna, do alto da cabeça à planta do pé. De acordo com o contexto do livro, nos fará entender que Jó, para amenizar o cheiro do corpo, que dava para sentir a 500 metros de distância, Jó precisou se colocar dentro de um buraco para não ser atacado em vida pelos urubus, por causa do cheiro. Mas
mesmo assim, Jó vai para a cinza. Não dava para ficar dentro de casa, ele vai para o lixo da cidade e fica no meio da cinza. E a única coisa que Jó tem é um caco de telha, mas continua lá adorando. Meu Deus, conselho: se você puder ler o livro de Jó pelo menos uma vez no ano, de preferência em janeiro, acho que tu fica mais crente por uns 6 meses. Quando você esquecer, você relê de novo para continuar crente até o final do ano. Porque diante do livro de Jó, a gente fica naquele sentimento de achar um buraco no chão e colocar a cara dele e dizer: não vou sair daqui porque eu não sou fiel, não sou crente de verdade. Esses dias, ensinando sobre Jó, eu disse: toda igreja deveria ter um Jó, para que quando alguém desanimasse, Jó vem cá. Está triste, é, porque é dar glória a Deus, aí o Jó ia orar e disse: vem cá, vou conversar. Só que o interessante é que Jó aqui está sendo provado, tá? Tá. Perdeu riqueza, perdeu os filhos, ele adora. Está ferido do pé à cabeça, todo podre, já, meu Deus. E ele vai para cima com um gato de telha para se coçar. E continua adorando. Só que o nosso adversário, ele é terrível. Como eu disse, Deus prova, mas o diabo tenta. E qual é o propósito da tentação? Te induzir a fazer o mal. Só que o adversário, infelizmente, ele é estrategista. Ele vem justamente na hora que nós estamos sendo provados. Por quê? Porque na provação nós somos mais vulneráveis. Na provação a gente chora mais. Na provação a gente muitas vezes não quer nem conversar com o irmão do lado, nem com a esposa, nem com o marido, nem com os filhos. Na provação é aquele momento em que você fica em silêncio, muitas vezes não quer ver ninguém, não quer conversar com ninguém. É nesse momento que o diabo vem. Aí você lembra do texto de Jó, todo ferido, todo podre, cheirando mal. Vem a mulher de Jó, diz para Jó: amaldiçoa o teu Deus e morre. Acaba com essa dor. Aí Jó é fiel em meio à tentação. Ah, mas eu, irmão, diante da palavra da mulher de Jó, ele foi tentado a pecar. Aí ele olha e diz assim para a mulher, como uma doida, fala assim: receberíamos o bem de Deus e não o mal. Deus deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Os amigos de Jó ficam sabendo da situação dele. Ele faz Bildad e Zofar. E vem de longe para visitar um amigo. Aí ele diz, a partir do capítulo de número 3 e 4, que os amigos de Jó, ao verem Jó, não reconhecem. Não reconheceu. Jó está sem nariz. Do podre. Feridas no céu da boca, pus saindo por todo o corpo, e eles não reconhecem. E a situação era tão crítica. Aí você entende comigo: Jó tinha perdido tudo, acabado de enterrar 10 filhos de uma vez, e agora vem a enfermidade, e ele está podre, cheirando mal e não morto. Dores pelo corpo inteiro e não morre. Usa a telha para coçar. Quando ele passa a telha para coçar, a telha abre mais a ferida e Jó não morre. Está na cinza. E diz o texto que os amigos vêm e chegam diante de Jó e sentam ao redor de Jó. E eles ficam durante 7 dias em silêncio. Ninguém fala nada. Ninguém dá uma palavra. Capítulo 3,
Jó vai, na realidade, fazer menção a respeito do dia do seu nascimento. Ele diz que o dia que eu nasci, desapareça da história. E ele começa a dizer da seguinte forma: poderia minha mãe nem ter me gerado. Poderia a minha mãe, ao dar a luz, e quando eu saísse do ventre, eu poderia ter morrido naquela hora. Pois acredito que seria melhor estar dormindo entre os mortos do que passar por essa situação. E o interessante é que ele vai dizer: o que eu receava me sobreveio, me aconteceu. Só que diante dos amigos de Jó é outra tentação. Porque os amigos de Jó, os três, diante de todos os discursos, porque se você ler o livro de Jó um dia, você vai ver que do capítulo 3 ao capítulo 31 é um diálogo. Os amigos de Jó falam e Jó se defende. Os amigos falam e Jó se defende. Só que os amigos de Jó vieram com um pensamento. E aqui você tem uma ideia pelo pensamento que ele faz. Você já pode ter uma ideia. Então disse ele: faz o temanita. Se intentar alguém falar, ficarás impaciente. Mas quem poderá conter as palavras? Pense em como tens ensinado a muitos e tens fortalecido as mãos fracas. As tuas palavras têm sustentado os que tropeçam, os joelhos vacilantes têm fortificado. Mas agora que a aflição vem sobre ti, tu te desanimas? Sendo tu tocado, te perturbas? Não é o teu temor de Deus, a tua confiança e a tua esperança, integridade dos caminhos? Lembra-te, quem sendo inocente jamais pereceu? Onde foram os retos destruídos? Segundo tenho visto, os que lavram a iniquidade e semeiam o mal, isto mesmo seguem. Com o hálito de Deus perecem, e com o sopro da sua ira consomem. Aqui você já vai ter uma ideia do que pensavam os amigos de Jó. Ele faz, começa a dizer assim: ei, o justo sofrendo? Como assim? Jamais alguém sofre sem ter feito algo contra Deus. E os três amigos de Jó vão usar esse mesmo pensamento, dizendo: Jó, confessa agora. Confessa o teu pecado. Porque ninguém pode sofrer assim se não tiver cometido algum pecado, Jó. Se não me falha a memória, Bildade vai dizer: os seus filhos morreram, Jó. Provavelmente é porque eles transgrediram, eles pecaram, e Deus os matou. E Jó era um homem íntegro, reto, temente a Deus, e se desviava do mal. Só que os amigos estão dizendo: confessa logo. E tudo que os amigos falam para Jó é uma tentação. Qual é o plano do diabo? Abre a boca, Jó. É isso que eu quero. Eu quero que você blasfeme. Só que Jó permanece fiel em meio às tentações. Agora imagine o mundo espiritual comigo. Diante dessa situação, o diabo do lado, rodeando. E eles conversam para cá, conversam para lá. E o diabo indo perto de Jó para ouvir o que Jó vai falar. Agora ele vai murmurar. Agora ele blasfema. E toda palavra que saía da boca de Jó, jamais nenhuma delas falou nada, nem blasfemou contra Deus. Glória a Deus. Que fidelidade. Pelo contrário, diante dessa provação, tem algumas palavras que o diabo teve que ouvir. Na primeira: no sair do ventre da minha mãe, o Senhor deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. Só aqui está me declarando: o Senhor é dono de tudo, eu não sou dono de nada, tudo é dele, tudo é para ele. Ele deu, ele tomou, porque é dele. A segunda declaração de Jó, capítulo
receberemos o bem de Deus e não receberemos o mal? Só está olhando para a esposa dizendo: Deus está no controle de tudo. Aleluia. Aleluia. Em nenhum momento Jó atribui nada ao diabo. Oh, o diabo veio roubou, não. Se ele fez, foi porque Deus está no controle. Aleluia. Se há um pensamento surgindo, se alguém te toca e diz, tocou, porque Deus permitiu. E o diabo tem que engolir isso. Continua ainda. Jó, no capítulo 9, versículos de número 2 a seguir, Jó vai fazer menção, na verdade sei que assim é. Mas como justificaria o homem para com Deus, se quiser contender com ele? Nem uma de mil coisas lhes poderá responder. Por quê? Porque Deus é soberano. Jó conhece, reconhece a soberania de Deus. O diabo querendo ouvir Jó blasfemar, e Jó vai dizendo: Deus está no controle. Deus é soberano. Aleluia! No capítulo de número 12, versículos 13 a 19, Jó vai declarar que Deus é sábio. No capítulo 13, versículo 15 a 16, Jó vai declarar: Deus me conhece. No capítulo 14, versículo 7 e 9, ele vai dizer: Deus restaura. Se há esperança para uma árvore ainda cortada, que ao cheio das águas, ela volta a brotar. Se diante das águas, um tronco cortado no pó, ele volta a reviver. Imagina na presença desse Deus poderoso o que ele é capaz de fazer. Então, nessa noite, o Senhor está dizendo: diante da tua fidelidade, em meio à provação, eu tenho poder para restaurar as tuas forças. Capítulo 19, versículo 25. Diante das perseguições, diante das provocações, Jó vai dizer: eu sei que o meu Redentor vive. Aleluia. E por fim se levantará sobre a terra. Aleluia. Jó está dizendo: eu tenho certeza que daqui a pouco meu Deus vai entrar com ação. Meu Deus vai intervir nisso. Jó tinha tanta certeza da presença de Deus que ele declara em uns versículos assim: ainda que ele me mate, eu o verei. Irmão, que fidelidade é essa? O interessante do livro de Jó é que todo mundo fala. Depois de tudo isso, todas as declarações de Jó até o capítulo 31, se levanta um jovem chamado Eliú, mais novo que os demais sábios. E Eliú vai sendo usado por Deus com palavras que começou a falar no coração de todos os quatro. Ele diz: eu sei que eu não tenho a mesma idade, a mesma experiência que vocês, não estou no mesmo nível de sabedoria, mas o pouco que eu sei, eu posso me expressar a respeito de Deus. E uma das declarações mais interessantes de Eliú está no capítulo 36, quando ele diz no versículo 22: Deus é exaltado em seu poder. Quem é mestre como ele? Quem lhe prescreveu o seu caminho? Ou quem lhe disse: tu cometeste maldade? Lembra-te e de engrandecer a sua obra, que os homens têm celebrado. Toda a humanidade a tem visto, os homens contemplam de longe. Quão grande é Deus, e nós nos compreendemos. O número dos seus anos não se pode calcular. Ele reúne as gotas das águas, e do seu vapor as destila em chuva, o qual as nuvens derramam e gotejam abundantemente sobre os homens. Quem pode entender como ele espalha as nuvens, como troveja a sua tenda? Ao redor de si estende o seu relâmpago, banhando as profundezas do mar,
Por estas coisas governa os povos e lhes dá mantimento em abundância. Enche as mãos de relâmpago e ordena que atinjam o alvo. Seu trovão anuncia a tempestade que se aproxima, até o gado presente a sua aproximação. Ele está dizendo, até os animais compreendem quando Deus está entrando com ação e nós aqui debatendo. Até a natureza reconhece que Ele é soberano e nós aqui, com argumentos humanos, parem com isso e voltem a olhar para o Senhor. Aleluia. Aleluia. Então entenda, e eu já termino. Em meio à provação, seja fiel. Se surgirem as tentações, continue fiel. E tudo que você falar, seja a declaração de quem é fiel. Depois que todo mundo fala, a última palavra vem de Deus. Já fala, todo mundo fala. Aí vem o capítulo 38. Aí Deus vai falar. E o interessante é que Deus vai revelar a sua soberania, mostrando quão é insignificante o conhecimento humano. Aí ele diz assim: quem é este que obscurece o meu conselho com palavras sem conhecimento? Agora finge os teus ombros como um homem, perguntar-te-ei e tu me responderás. Onde estavas tu quando eu lançava os fundamentos da terra? Diz-me se tem inteligência. Quem lhes pôs a medida? Se que a sabes? Ou quem estendeu sobre ela o cordel? Sobre o que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina? No meio de um redemoinho, Deus se revela. E Deus começa a falar. Deus aqui vai se revelando para Jó, vai mostrando a sua glória a Jó. E qual era o plano de Deus? Provar Jó para aperfeiçoá-lo. Aleluia. Diante do que Deus fala, aí vem o capítulo 42. Eu sei que tudo podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Só está dizendo, desde o primeiro mensageiro, Senhor, eu entendi que tu já estavas no controle. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Glória! Desde a primeira adversidade que veio a notícia, eu já entendi que o Senhor estava no controle. Aleluia. Segundo, quem é aquele que perguntastes, que sem conhecimento encobre o conselho? Certamente falei do que não entendia, coisas maravilhosas e mais para mim, que eu não compreendia. Deus, eu falei tudo aquilo que eu conhecia, mas como o Senhor tem falado comigo pessoalmente, o Senhor está além do que o homem pode conhecer. Aleluia. Jó está dizendo aqui: o dia que explicarem o Senhor deixa de ser Deus. Oh, glória! Aí ele vai dizer, versículo 5, isso aqui nos dá um choque. Com os ouvidos eu ouvia falar de ti, mas agora os meus olhos te veem. Qual é o plano de Deus provar Jó? Deixar Jó mais rico? Não. Deixar Jó mais íntimo. Versículo 5. Jó conhecia a Deus de ouvir falar. Ele adorou na provação. De ouvir falar, ele continuou fiel na tentação. De ouvir falar, ele declara que Deus é soberano, Deus é eterno, Deus é poderoso, Deus é glorioso, Deus é digno de glória. Glória a Deus.
O filho de Sete passa para o neto de Sete e vai passando de geração em geração. E um dia Jó ouviu falar a respeito de Deus. E diz: como que faz para adorar? O que faz para exaltá-lo? E até aqui Jó permanece na posição de ouvir falar. Mas agora ele olha e diz: agora os meus olhos. Oh, aleluia. Então Deus vai aperfeiçoando a vida de Jó. E o interessante é que Jó já mudou de nível. Conhecia de ouvir, agora conhece de ver. Se só de ouvir ele fez o que fez, imagina agora. Aleluia! Só de ouvir. E o interessante é que Deus vai tratar com quem teve dúvida sobre a fidelidade de Jó. Deus foi lá em Elifaz e diz assim: chama Bildad e Zofar com você, porque tudo que vocês falaram para Jó não foi reto. Vocês não falaram retamente como meu servo Jó. Mas agora vocês vão pegar cada um cordeiro e vão até a casa de Jó. E Jó vai orar por vocês. Só que entenda que até aqui Jó ainda está todo podre, fedendo. Aí diz o texto que os amigos de Jó chegaram, cada um com um cordeiro, e vira para Jó e diz assim, no meio da cinza, e diz: Jó, Deus mandou a gente vir aqui trazer sacrifício, e você vai orar por nós. Deus, aleluia! Aleluia! Deus bendito! Imagina comigo, Jó olha para eles e diz assim: vamos fazer o seguinte, levanta um altar ali. Foram lá, fizeram um altar de pedra. Mola o animal de cada um, molar, coloca no altar. Jó levanta da cinza, todo podre, fedendo. Jó olha para os amigos e diz: dobra o joelho. E Jó estende a mão. Grande Deus, poderoso. Aleluia! Tu trouxeste os teus filhos aqui. E a tua ordem é que eu orasse por eles. Oh. Aí diz o texto que o cativeiro de Jó, aleluia, é virado enquanto Jó orava por eles. Aleluia. Vamos imaginar que Jó está todo podre, fedendo. Talvez os inimigos, os amigos de joelho e com a mão no nariz assim, ó, assim. Jó fedia a 500 metros, imagina do lado. E os amigos assim. E Jó vai orando. E quando Jó abre os olhos. Deus bendito. Aleluia. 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 As feridas do corpo sumiu. Glória a Deus. A cartilagem do corpo volta. A orelha voltou. O nariz voltou. Não, Senhor, o Senhor mandou orar, eu vou orar. Aleluia! Glória a Deus! E Deus restaura a vida de Jó. Curou Jó. Jó recebe tudo de volta em dobro. Aleluia! Porque Jó tinha? Porque Jó tinha caráter. Glória a Deus, aleluia! Quando você tem caráter, Deus não tem receio de abençoar, porque sabe que vai ser lá em qualquer instante, qualquer momento. Quando tem caráter em primeiro lugar, Deus diz: eu posso tirar o emprego. Aí ele vai continuar me adorando. Aleluia. A enfermidade pode chegar, mas ele tem caráter, ele vai continuar me adorando. Aleluia. E Deus olhou e disse: se ele me conhece, se ele me adorou de me ouvir falar, imagina agora que eu me reverei a ele. Então recebe tudo em dobro, Jó. Só os filhos que vieram 10.
como os 10 que morreram. Por quê? Porque a mulher de Jó tinha um útero tão vigoroso para ter mais 20 filhos, irmão. Só que o interessante é que Deus restaurou Jó. Entenda aqui. Jó não mandou a mulher embora, não. Ela disse: amaldiçoou teu Deus, embora. Eu já ouvi alguém fazer, Jó casou-se de novo. Ó, para com essa história. Jó, primeiro, antes de tudo, ele tinha caráter. Aleluia! A mulher falou, mas eu tenho que entender o sentimento dela. Ela perdeu 10 filhos. Não queira comparar o nível de uma mãe e o nível de um pai que perdeu um filho. E a mulher perdeu 10. Mas Jó é fiel, tem caráter, entende a condição que a mulher está. Só que ele entendeu que na palavra da mulher, mesmo sendo uma esposa fiel, ele viu que o diabo queria que ele blasfemasse. Mas ele disse: opa, não, vou adorar. E ele tem mais 10 filhos com a mesma mulher. E aí vai dizer o texto que as 3 filhas que nasceram eram as mais belas do mundo. E aí? Como anda a nossa fidelidade? Em que nível está a nossa fidelidade? Para baixo, para baixo. Perdoa pela extensão do tempo. Mas eu precisava falar isso aqui. Deus trouxe no coração, precisava transmitir. Deus, se eu fosse para casa sem pregar o que Deus mandou, que eu ia ficar assim. Aí eu ia pregar amanhã, como vou pregar amanhã, vou pregar domingo, vai ficar. Porque eu estou entalado, você me entregou tudo. Deus quer tratar com nossa fidelidade nessa noite. Fidelidade. Não é porque eu estou na frente do pastor, é fiel, não. É fiel em qualquer lugar. É fiel a Deus em qualquer lugar. Porque quem é fiel a Deus é fiel em tudo. Que nós possamos aprender a sermos fiéis. Talvez jamais chegaremos no nível que Jó chegou. Mas peça ao Espírito Santo para te ensinar a ser fiel. Porque o Senhor está declarando aqui que na fidelidade também gera bênçãos. Entenda que Deus prova Jó para aperfeiçoar em Jó relacionamento. Deus não provou para dar riqueza. Deus provou Jó para crescer Jó em relacionamento. Quando Deus te provar, entenda que Deus está dizendo: é que eu quero ter um relacionamento mais profundo com você. Eu quero te levar ao mesmo nível de Jó. E ao ponto de contemplar a minha face, sentir a minha presença e a minha glória. Glória a Deus. Mas fica tranquilo que diante da tua fidelidade eu vou mostrar para quem aponta o dedo, para quem critica, para quem acha que você pecou. Eu vou mostrar que é sobre você que repousa a minha bênção e a vitória. Coloque a tua mão no coração. Feche os teus olhos. E eu já oro terminando. Pai, nós pedimos ao Senhor nessa noite, que é noite de instrução a respeito da nossa fidelidade para contigo. Pai, não nos deixe viver de qualquer maneira, sendo fiéis apenas da boca para fora. Pai, nós queremos ser fiéis na essência. Que cada irmão, cada irmã, cada jovem que aqui se encontra possa ser fiel ao Senhor todas as circunstâncias da vida, sejam elas favoráveis ou desfavoráveis, que possamos ser achados fiéis, Senhor. Que assim como fizestes pela revelação da tua palavra, leva-nos a termos um relacionamento verdadeiro contigo. Capacita-nos a ouvir a tua voz e ajuda-nos a crescer na graça e no conhecimento do nome de Jesus. Amém.